Gente, não tem como não se encantar com esse prédio maravilhoso. Olha a Estátua da Liberdade, feita em 1900, essa escultura. Tem outras estátuas da Liberdade em Paris também, tem uma lá no Sena. Olha esse relógio, que coisa mais linda. O prédio é maravilhoso. Pensar que aqui, essa construção, esse edifício, era uma estação de trem que ligava Paris a Orleans. É muito bonito, realmente. É impressionante a arquitetura, as obras de arte são incríveis. Gente, o Museu de Orsay fica aqui na margem esquerda do Rio Sena, no 7º arrondissement. As coleções do museu apresentam principalmente pinturas e esculturas da arte ocidental, né, do período compreendido entre 1848 e 1914. Diferente, né? Gente, eu vou deixar disponibilizado para vocês o link aqui na descrição desse vídeo, onde vocês poderão comprar o ingresso e não pegar aquela fila imensa que fica aqui na frente da bilheteria. Então você acessa o link, você compra o ingresso e não pega fila, porque você tem uma entrada prioritária. Eu vou deixar linkado aqui nesse vídeo na descrição, tá bom? Olha, gente, que diferente como era antigamente a estação de trem. Tonight we'll turn minutes into
rosto lindo. Esse museu é simplesmente maravilhoso. Olha esse quadro de Van Gogh, que coisa linda. Todas as obras, esse também maravilhoso de Van Gogh também. Todas as obras do museu são maravilhosas, quadros, esculturas. Olha esse, que interessante. Esse é de Eugène Bo. Mas voltando, eu vi aqui um quadro que me chamou muita atenção, que é aquele quadro do autorretrato de Van Gogh, mas ele passa uma melancolia tão grande, né? Van Gogh teve uma história triste. Ele era um pintor holandês, viveu muito tempo na França, e teve aquele fato curioso, né? Ah, esse quadro que eu estava falando. Passa uma certa melancolia, né? Ele teve aquele fato curioso, né, que ele teve uma briga com o pintor Paul Gauguin. Aí Van Gogh se arrependeu, cortou a orelha e mandou para um amigo no envelope. E depois, passado um tempo, ele se suicidou. Teve uma história trágica, né, mas deixou uma obra maravilhosa. Olha. Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Gente, isso é uma maquete, é uma cópia fiel do edifício. Olha que bacana, todos os detalhes do prédio, né, do Museu de Orsay, que era antigamente uma estação de trem. Olha que bonito os detalhes da fachada. Essa maquete é maravilhosa, muito, muito bem feita.